Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente já vai começar esse vídeo com uma novidade que chegou aqui em casa, gente. Uma coisa que eu tava aguardando há muito tempo, que eu até comentei com vocês que tava atrasada, que eu tava com medo de não entregarem. E chegou, gente, chegou meu forno. Ai, nem acredito, nem acredito. A hora que a gente esquece um pouco, parece que a coisa chega, né? Enquanto eu tava lá preocupada, todo dia lá no site olhando, o negócio não chegava. A hora que eu esqueci um pouco, aí vai chegar. O forno chegou ontem à noite, pra vocês terem ideia. Eles me deram um prazo até ontem pra poder estar entregando o forno. Aí quando anoiteceu, eu pensei, ih, eles não vão entregar esse negócio não. Nossa, eu vou ter que fazer outra reclamação e tal. Aí eu tava até editando um vídeo, né, sentada ali no home office. Aí parou um carro e bateu no portão. Na hora já me veio na cabeça, será que é o forno? Porque esse horário, assim, já era quase 8 horas da noite. Aí o Cláudio correu lá e era o forno. Gente, ai, nem acreditei, que alívio que me deu. Tanto tempo esperando esse forno pra chegar. Nossa, dessa vez foi bem demorado. Mas realmente, né, eles estavam com dificuldade de achar aqui em casa. Que realmente aqui em casa é mais dificinho mesmo. Mas deu certinho, graças a Deus. Eu nem abri meu forno ainda, que eu quero abrir junto com vocês, né, pra gente ver como que ele é. Porque eu vi só pela internet, eu não vi, assim, em loja. Porque toda loja que eu ia não tinha... de forno de embutir, né? Então, o que eu vi foi só pela internet mesmo. Aí, tô muito ansiosa pra abrir. Aí, eu já vou começar esse vídeo aqui abrindo o forno com vocês. Vocês vão acompanhando aí o restante do meu dia, tá? Já deixa um like aí no vídeo, se inscreve aqui abaixo no canal e vamos lá. E olha só o nosso forno, gente. Nossa, nem acredito. Tá todo embaladinho, bem embaladinho mesmo. Acredito que esteja tudo certo, né? E esse forno é lindo, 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 pelo que eu vi na internet. Eu comprei ele, gente, no site do Magazine Luiza, né? Ele é da Brastemp. O modelo dele é esse aqui, gente. Tá escrito aqui, ó. Essa referência aqui, ó, pra vocês acharem ele, tá vendo? E ele é elétrico, tá? 220 volts. Aqui tá as especificações direitinho do forno. É a hora que eu abrir, vocês vão ver ele direitinho. Mas ele é lindo, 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 lindo. Então, vocês sabem que eu não gosto de enrolar, né? Esse trem de enrolação não é comigo. Então, já vou aqui abrir pra poder mostrar pra vocês. Aí eu explico melhor, tá? Nossa, enorme, hein? Nossa, olha qual que é. Será que vai caber aqui? Dá a impressão que nem cabe, né? Não, é bem grande, gente. Tô chocada. Nossa, ele é lindo, hein? Pois vou medir, viu, amor? Que se não couber, eu já falo com um cara que não quer pra ele trazer mais madeira. Ele entende o assunto, com certeza. Ele colocou na medida certa. Ele já fez muito isso. Olha, gente, que lindo forno. Ai, nossa, ele é lindo, olha. Ele é todo pretão aqui na frente. Tem esse plástico aqui. Eu acho que eu vou tirar depois, vou deixar aqui por enquanto o plástico. Ó, quem instalar, tira, né? É, eu deixo aí, porque eles vão manusear ele primeiro, né? É, deixa, depois que eles instalarem, eu tiro esse plástico aqui. Mas eu tirei aqui só pra vocês verem como que ele é. Gente, olha que lindo. Aqui tem as funções, ó. Aqui, ó, já tem o time dele, que é digital. Achei bem legal. E aqui tem a temperatura do forno, ó, pra gente regular direitinho. Nossa, que lindo, é vidro aqui, ó, na frente. Nossa, que lindo, aqui tudo é vidro. As funções dele, gente, ele tem a função grill, aí tem aqui assar convencional, aquecimento inferior. Olha só, ele tem a função de descongelar, gente, que legal. Aí, amor, que beleza. Pra nós que não temos micro-ondas, esse é ótimo. Aquecimento inferior com convecção. Eu vou ter que olhar o manual, né? Porque como eu nunca tive forno elétrico, eu não entendo dessas coisas, não. Assar convencionalmente com convecção e turbo grill. Olha que tanto de função, que legal. Esse forno, ele é de 84 litros, viu? Ele é um tamanho muito bom. Olha só o tamanho dele, gente. Ele é bem fundão, olha. Ele é muito fundo, né, amor? Nossa, dá pra assar. Nossa, ele é enorme. Nem achei que ele era tão grande. Eu queria um forno grande, vocês sabem que eu asso muito bolo, asso muita coisa. Então, às vezes, eu quero assar mais de uma coisa ao mesmo tempo, aproveitar. Tem 7 regulagens de altura, né, aqui das grades. Nossa, muito legal. E as desliza fácil. Olha só, gente, a fundura. Ó, meu braço cabe quase todo lá dentro. É bem fundão mesmo. Nossa, ótimo, amei o tamanho. Porque quando fala assim, 84 litros, a gente não tem noção, assim, do tamanho que é, né? Aqui na porta dele, ó,
vem escrito direitinho, ó. Pré-aquecer 10 minutos, função e tal, torradas, quantos graus que faz a torrada. Nossa, isso vai ajudar muito, ó. Gratinar, aí tem quantos graus, quantos minutos, coxa e sobrecoxa, hambúrguer, frango, pão de queijo, lasanha, suspiros, bolo. Ó, já tem até aqui, ó, 30, 40 minutos, 180 graus. Carne moída, peito de frango. Nossa, que legal. Bom que eu não vou nem errar mais, né? agora dá até pra você assar a coisa nele, só você olhar aqui. Só olhar aqui, gente, né? Aí eu não vou errar mais não. Ó, aqui tem o manual, né? Dele, depois eu vou ter que ler. Que quase ninguém lê. É. Tem dois parafusos aqui dentro, amor. Será que é pra quê? Depois a gente vai ter que ler o manual. Na hora da instalação, né? Sei lá. Deve ser. Depois eu vou dar uma lida, gente. Olha que lindo. Ai, eu amei. Acho que os parafusos é pra fixação. Aqui, ó. Tem um furinho aqui. Olha aqui, ó. Ah, é. E outro furinho aqui, ó. Deve ser. Então acho que é isso. O marceneiro deve saber. É. E olha como o forno dele puxa, ó, a porta puxa, ó, pra poder vedar. O meu lá de fora não é assim. Ele é todo largão, sabe? Tá bem frouxo. Acho que até por isso que tá gastando muito gás pra poder assar, que tá demorando muito pra assar. O lá de fora, só de soprar, gente, ele já abre a porta. É, ele tá demorando muito mais pra assar as coisas. Então, por isso também que eu venho na cidade ter um outro, porque eu não sei se compensa ficar gastando com aquele forno lá, não. Aqui nele tem um plástico branco, gente. Ele é inox aqui, ó. E nesse outro aqui também, que tá cobrindo aqui com papelzinho, ó. Tem um plástico aqui, que eu vou arrancar depois que o moço instalar. Aí vou manter esse plástico aqui também, pra evitar de arranhar, né? Ó. É bem lindo esse aqui, esse puxador. Quando eu olhei no site, não tinha disponível de outra cor, sabe? Não tinha o espelhado, acho que era isso. Inox espelhado. Só tinha o preto. E como também tava com preço muito bom, né? E não tinha o outro, eu queria o forno. Eu acabei comprando o preto mesmo, né? Pra tá colocando aqui. Mas acho que ia ficar lindo também. Combinar com a cozinha de qualquer forma. Com as bancadas e tal. Ai, muito lindo. Amei. Mas é isso, gente. Eu quis abrir pra mostrar pra vocês, né? Como que é o forno direitinho. Vocês estavam me perguntando bastante, né? Todo mundo curioso, querendo saber qual era o forno que eu tinha escolhido e tal. Então já quis compartilhar com vocês logo, que eu não aguento esse negócio de ficar fazendo suspense, né? Para as coisas. Umas coisas bobas, né? Não tem por que fazer suspense. Mas fiquei muito feliz, gente. Tô feliz demais de ter chegado. Vou entrar em contato com o marceneiro pra ver que dia que ele pode vir aqui instalar pra gente direitinho, né? Ele vai cortar aqui, ó. Aqui ele deixou tampado só até chegar o forno. Que aí ele vai cortar, vai medir certinho pra cortar e embutir o forno aqui, tá? Outra coisa que vocês me perguntaram também é se tem tomada pro forno. Tem tomada pro forno certinho lá atrás, tá? É, eu optei pelo forno elétrico porque senão o gás ia ter que ficar aqui dentro e tal. Eu já vi muita gente falando que forno elétrico é bom. Preferi comprar o elétrico pra ver, ter essa experiência. Ah, gente, e tem gente me perguntando nos vídeos qual forno que eu tinha comprado, qual que eu indico. E, gente, eu ainda não posso falar nada pra vocês assim, tipo, ai, gente, esse forno é ótimo. Eu comprei o forno, mas eu não sei, eu não usei ainda, eu nunca tive desse tipo de forno. Então, eu só vou poder falar pra vocês quando eu estiver usando, já tiver alguns dias, né, algumas semanas que eu estiver usando, que aí eu vou poder falar pra vocês se eu gostei, se eu não gostei, se é bom. Né? Já tem muita gente que tá me mandando direct, mandando e-mail, me perguntando se eu indico o forno, qual forno que eu escolhi. Não tem como eu indicar pra vocês sem antes testar. Então eu vou usar, né, depois que instalar, vou ficar umas semanas usando pra depois contar pra vocês se é bom, se gasta energia, se não gasta, né? Que eu acho que é a dúvida de muita gente. Tem gente até que precisa do forno, às vezes, que faz coisas pra vender, pra assar e queria saber de mim. Mas eu preciso usar primeiro pra depois contar pra vocês direitinho, tá? Mas aí eu vou contando pra vocês certinho. E assim que instalar também, eu vou fazer uma receitinha pra nós assarmos juntos, né? Alguma receitinha pra gente ver como é que vai ser, quanto tempo vai levar, tudo direitinho. Porque eu não tenho experiência nenhuma com o forno elétrico, porque sempre tive forno a gás mesmo. Ah, gente, e a respeito do preço que eu paguei no forno, vou falar aqui pra vocês que eu achei um preço muito bom, que foi no Magazine Luiza, né, que eu falei pra vocês, que tava o preço melhor de todos os sites. Inclusive, hoje mesmo eu tava olhando, na Casas Bahia, esse forno, ele tá 2.100 e pouco. Então, olha só. E eu tava pesquisando muito, que eu queria um forno mais em conta, né? Aí, eu tive a sorte de achar no Magazine Luiza
por R$1.439. Olha pra você ver. O preço foi muito bom em relação às outras lojas. Vocês podem pesquisar aí, pelo menos até o dia de hoje, né? Eu não achei nenhuma promoção nesse valor. Tá R$1.900 e pouco, R$2.000 e pouco o valor dele. Então, fiquei muito feliz de ter achado, né, esse forno da Brastemp, 84 litros, por esse valor. Que, nossa, gente, fiquei muito, muito feliz mesmo, viu? Foi um preço muito bom que eu paguei. Inclusive, a moça que entregou aqui o forno, ela falou que entregou vários outros fornos desse. Até falou assim, nossa, será que foi alguma promoção, alguma coisa? Que tem muito forno desse que eu entreguei. Até falei pra ela que tava abaixo, né, dos valores que eu tava vendo na internet. Aí ela falou, então deve ter sido isso, né, que o pessoal tava comprando. Porque realmente, agora já tá com preço normal. Ele não tá mais desse preço. Foi depois da Black Friday que ficou esse valor. Passou umas 2 semanas mais ou menos e colocaram esse valor, porque na Black Friday ele não tava esse preço. Eu procurei em vários sites e não tava achando. Ai, aí eu fiquei muito feliz, viu, gente? Nossa, muito mesmo. Gostei do valor, né? E conforme eu for usando, eu vou contando pra vocês o que, que eu tô achando, né? Agora é esperar o marceneiro vir, ver que dia que ele pode vir pra ele instalar o forno direitinho pra gente. E é isso, né? Queria compartilhar com vocês mais essa alegria, mais essa conquista. Eu amo o cheirinho de bolo dentro de casa, né? Com o meu fogão lá fora, eu não tava tendo isso mais, que eu amo assar bolo, pão, essas coisas. E amo aquele cheirinho perfumando a casa. Eu tava sentindo muita falta disso. Então agora eu vou poder assar aqui dentro. Ai, fiquei feliz demais, gente. Agora eu tô doida que instala pra poder estrear, né? Esse forno, nossa, que bênção, né? Muito feliz com esse forno que Deus preparou pra nós. E o dia hoje, gente, tá simplesmente maravilhoso. Olha que lindo o céu. Tá tão azulzinho, ó. Que lindo. Nossa, tá lindo o dia. Hoje já amanheceu assim. Depois de dias chovendo, agora tá firmando o sol. Vai ser ótimo esse sol firmar. Claro, precisa socar a terra ali pra depois a gente poder plantar a grama. Tem que socar bem primeiro, como foi aterrado, né? Então tem que socar bem antes. Mas tá muito lindo. Eu tava aqui admirando após o almoço, porque tava muito lindo. Dá vontade nem de sair daqui. E essa árvore tá tão verdinha que agora os pássaros ficam tudo aqui. Fica lindo o canto dos pássaros, sabe? E olha só, gente. Não sei se eu comentei com vocês. Acho que eu não cheguei a comentar com vocês, né? Nem sei se vocês repararam. Mas a gente colocou portão eletrônico aqui em casa. Ai, que beleza. Bom demais. Porque sempre quando a gente saía... chegava, né, eu tinha que descer, abrir o portão pra poder o carro entrar e tudo. Agora a gente já aperta o botãozinho do controle, já abre o portão, é uma maravilha. Nossa, é muito prático, principalmente quando tá chovendo, não tem que sair molhar todo pra poder abrir o portão. Então é ótimo, nossa, eu e o Cláudio a gente tá amando. Aí o moço teve aqui essa semana e colocou pra nós. Vê se eu aguento o tamanho desses limãozinhos, gente, que gracinha. Acho que esse ano nós vamos colher bastante limão aqui, hein? Tá dando os limãozinhos, que bênção. Nossa, a gente fica tão feliz. Tanto de galho novo aqui no pé de limão. Nosso pé de limão melhorou demais depois que o Cláudio adubou ele e podou. Nossa, tá muito lindo. Agora eu vou dar um jeito aqui nessa pia, gente, porque após o almoço eu ainda não arrumei, né, a cozinha. E hoje eu fiz almoço aqui fora. Então eu vou lavar aqui essas vasilhas, já dar uma ajeitada aqui, né, porque mosquito aqui já tá juntando. Tá demais os mosquitos. Dá uma limpeza aqui no fogão, até que o fogão não tá muito sujo, não. Ele tá limpinho, só caiu umas migalhinhas aqui. Acho que vou passar só um paninho mesmo com vinagre e tá ótimo, porque ele tá bem limpo, ó. Só tirar mesmo as poeirinhas, umas coisinhas que caiu e pronto. E limpar aqui essas bancadas, né? Deixar elas limpinhas. You told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive. On. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Reach out to me. I'm a rolling stone.
reach out to me. Pronto, terminei de limpar aqui as bancadas, chão, né? O chão eu só varri, porque ontem o Cláudio lavou a área externa toda, então tá limpinho. Então só passei uma vassourinha mesmo, ó, minhas bancadas, gente, como que tá limpinha. Até gosto, né? Eu passei aquele multiuso caseiro, né, que eu ensinei no canal, e depois eu vim com lustramóveis passando nas bancadas, aí fica esse brilho, olha que lindo. E fica um cheirinho gostoso de limpeza, gente, do lustramóveis, fica ótimo, ó. Tudo limpinho, tá vendo? Limpei tudo. O fogão, só passei um paninho com vinagre, só pra tirar mesmo uma farofinha que tinha caído no fogão. E umas poeirinhas, né? Uns respingadinhos que tinha, porque não tava muito sujo, não. Veio as vasilhas que tinha. Vou deixar ali, depois eu guardo. Limpei tudo aqui, ó. Passei um pano úmido no filtro. Decidi guardar o sabão de coco em pasta. Eu tô usando muito pra poder dar brilho, né? Nas panelas de alumínio, né? Que agora eu tenho panelas de alumínio novamente. Então tô usando bastante pra dar brilho, ó. Tô usando essa aqui. É muito boa, gente. Deixa um brilho maravilhoso nas panelas. Olha só, peguei uma aqui pra vocês verem, tá vendo? Olha o brilho que ficou com esse sabão de coco em pasta. Olha, tô amando usar. Pega um pedacinho de Bombril, juntamente com essa pasta e esfrega. Fica um brilho. E nessa parte de baixo também, ó, eu vou e dou brilho. Aqui também, tá vendo? Aí fica sempre assim, ó, bonito. Essa parte pintada, eu passo só uma buchinha mesmo do lado amarelo, aquela que não risca, pra manter sempre bonitinho. Mesa também tá limpinha, né? Passei um paninho também com multiuso. E teve uma escrita que falou assim: lê, quando puder, mostra essa folha que fica aí na sua mesa de fora, que eu queria comprar uma igual, mandar fazer, né? Então deixa eu mostrar aqui, gente. Ó, é uma folha mesmo de madeira. É um moço que ele esculpe a madeira, faz vários desenhos, né, com a madeira. E foi o Claudio encomendou ele essa folha aqui. Na verdade, essa folha é uma fruteira, né? Olha que linda, gente. Ele que faz direitinho, esculpe direitinho, passa um verniz, ó, e fica desse jeito. Então, no caso dessa fruteira, eu não comprei em nenhuma loja específica nem nada. É um moço mesmo que perto de casa que ele faz, sabe? Faz várias coisas lindas de madeira. Que mais pra frente, eu e o Claudio quer até encomendar mais coisas na mão dele aqui pra nossa área gourmet, que eu acho que vai dar super certo. Eu quase não coloco frutas aqui nela, porque eu acho ela tão linda assim, ó, sem nada. De vez em quando eu coloco, né? E fica lindo também. Outro dia eu coloquei uns abacaxis, umas outras frutas, ficaram lindas. Mas eu gosto muito dela assim também, sem nada. Aí, ó, ela é assim, gente, tá vendo? Toda envernizadinha, ó. Ó. Fica melhor pra vocês verem, se quiser tirar um print. Eu não sei se ela vai estar assistindo, mas acredito que sim, né? Aí atrás ela é assim, ó. E é isso, gente. Ele que fez pra nós, né? E a gente coloca aqui no meio da mesa, que eu acho que enfeita, dá certo aqui com a nossa área gourmet, né? E é isso. Agora que tá tudo limpinho aqui, eu vou fazer um bolinho pro café da tarde pra nós. Vocês sabem que eu amo fazer bolo, né? Enquanto a gente não pode estrear o forno lá dentro, a gente vai fazendo aqui fora mesmo, né? Hoje eu vou fazer um bolo de cenoura mesclado. Fica super gostoso e dá super certo, né, gente? Bolo de cenoura com chocolate é tudo de bom. Geralmente a gente joga a calda por cima, né? Mas fazer ele mesclado fica muito gostoso. E eu vou fazer aqui pra nós e vou compartilhar com vocês, tá? Já separei os ingredientes que eu vou bater aqui no liquidificador. Aí eu vou colocar aqui 3 ovos. Vou colocar também 1/2 xícara de óleo.
Vou colocar também uma cenoura bem grande picada, tá? No meu aqui, ó, uma cenoura deu uma xícara bem cheia, tá vendo? Aí você mede assim na xícara pra você saber a quantidade certinha, se você não tiver uma cenoura bem grande. Vou colocar aqui também. Agora a gente vai tampar e vai bater bem isso aqui, né, por uns 3 minutinhos, pra depois a gente continuar fazendo o bolo. Depois de bater bem, gente, eu vou despejar essa mistura aqui. Eu vou acrescentar agora aqui o açúcar, mas você também pode acrescentar na hora de bater no liquidificador também, tá? Eu vou colocar aqui agora porque eu esqueci mesmo. Coloquei uma xícara bem cheia, tá? Também de açúcar. Aí eu vou, deixa eu mexer aqui um pouquinho. E agora eu vou acrescentar aqui uma xícara e meia de farinha de trigo, tá? Vou dar uma misturadinha aqui que eu vou bater na batedeira, tá? Mas se você quiser, pode bater à mão também, que dá super certo. Só vou dar uma misturadinha aqui antes, pra essa farinha não voar pra tudo quanto é lado aqui, ó. Colocar aqui. Vou ligar aqui e vou bater por uns 2 minutinhos, tá? Já bati bem na batedeira, agora eu vou colocar uma colher de sopa de fermento pra bolo, tá? Fermento químico. Vou dar uma misturadinha aqui à mão mesmo pra misturar esse fermento. Agora aqui, gente, eu vou colocar metade dessa massa nessa outra vasilha aqui, pra gente poder misturar o chocolate. E agora, gente, eu vou colocar chocolate em pó, tá? Eu tô usando esse aqui, ó, que é muito bom. Eu vou misturar em uma das massas, vou misturar nessa aqui, tá? Eu vou colocar 2 colheres cheias. Aí eu vou mexer aqui. Caso você não tiver o chocolate em pó, pode ser o Nescau, tá? Olha só que cor linda que fica, gente. Fica linda essa massa, né? Agora vamos lá montar. Já untei a minha forma aqui, hoje eu untei com margarina e polvilhei um pouquinho de farinha de trigo. E agora eu vou colocar aqui na forma a metade dessa massa de cenoura aqui, tá? Aí coloca bem aos pouquinhos, ó. Ó, coloquei a metade. Agora a gente vem e coloca a metade da massa de chocolate, tá, gente? Ó. Uma dica que eu aprendi para deixar um efeito mais bonito no bolo é você pegar um palitinho assim de dente e ir fazendo assim, ó, gente, superficialmente mesmo, ó. Como se fosse misturando um pouco, né? Que aí dá um efeito super bonito no bolo a hora que ele assar. Vai só por cima mesmo, viu? Sem encostar no fundo. Agora a gente vem e coloca o restante da massa de cenoura. Aí agora é só colocar o restante da massa que ficou, né, de chocolate. Vou espalhando assim, ó. E mais uma vez a gente vai vir com um palitinho e vai fazendo assim, ó. Já lavei as vasilhas que eu sujei pra fazer o bolo, né? É assim. A gente acaba de arrumar, já suja, já arruma de novo, mas não tem jeito. Eu não consigo e fazer bolo com tudo bagunçado, sujo, sabe? Então eu preferi lavar tudo primeiro pra fazer o bolo e depois a gente limpa de novo. Não tem problema, porque aí também tá bem mais fácil, né? Já lavei as vasilhas aqui que eu sujei. E aqui já passei um paninho também, porque caiu um pouquinho de farinha, essas coisas, sabe? Passei um paninho bem rapidinho. Já peguei ali a minha chaleira. Eu deixei ali que daqui a pouco eu vou fazer um cafezinho pra nós. E olha quem tá na rede. Gente, esse menino amou essa rede. Soubesse, tinha voltado com essa rede pra ir antes. Porque ficou o quê? Ficou, acho que foi um ano mais ou menos sem a rede aí. Foi desde quando a gente começou a reformar a casa. Então já tem mais, tem um ano mais ou menos. Agora que ele tá podendo aproveitar de novo a rede. Gostou, filho? Depois eu vou ver se eu compro outra. É pra intercalar uma mais coloridinha, que essa aí já tá bem desbotadinha, né? Que tem muitos anos que a gente tem.
Mas tá ótimo, ele tá arrumando, ó. Meu tapete tá ali atrás, gente, que eu lavei hoje, né? Tá lavadinho, ó. Colocamos pra secar. Vocês lembram que eu falei aquele dia que não dava pra lavar por causa que não tava com sol? Hoje, como tá bem ensolarado, aproveitei e já lavei, ó. Todo limpíssimo, secando. Tirei o bolo do forno agora, tô esperando um pouquinho aqui esfriar, né? Pra gente poder servir. Tem que desenformar ele frio, tá? Aí a hora que esfriar eu desenformo e corto pra mostrar pra vocês como que fica. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. Desenformei o bolo, gente. Olha só que lindo que ficou. E ele tá tão fofinho, olha só. Tá muito fofinho esse bolo. Achei ele muito fofinho. Parti aqui pra vocês verem como que fica por dentro. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line. Olha só, gente, que lindo esse bolo. Tá vendo? Quando a gente mistura com aquele palitinho, como que fica? Entra um pouco da massa de chocolate na de cenoura e a de cenoura na de chocolate, ó. Que lindo que fica. E ficou super fofinho, gente. Nossa, tá um cheirinho maravilhoso aqui de bolo. No, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you and I know all your colors. And I guess because of that I can think of no. Gente, tá uma delícia esse bolo, viu? Muito macinho, bem fofinho, um sabor maravilhoso, muito gostoso mesmo. Vocês façam aí, depois me contem o que acharam. Muito bom. I still want all of you and I know all your colors. And I guess because of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe without you. I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. Será que tá bom, hein? Será que o Bernardo vai aprovar meu bolo? Ai, meu Deus! Aprovou! Não acredito! Você aprovou meu bolo? Tá gostoso? Uhum. Tá bom? Uhum. Ai, que bom que você gostou. Agora eu fiquei feliz. Já é outro dia por aqui. Ontem eu nem voltei pra falar mais com vocês, porque eu fui gravar um vídeo de recebidos, né? E fiquei até tarde gravando esse vídeo, gente. Depois tava muito cansada, fui tomar um banho. E tô voltando nesse vlog aqui agora. Eu tô indo lá na casa da minha mãe, agora é a parte da tarde. Tô indo lá na casa da minha mãe pra levar... né, algumas coisas que chegaram pra ela. Provavelmente, uma hora dessa, vocês já devem ter assistido esse vídeo de recebidos, que ele vai antes desse vlog aqui. E chegaram algumas coisas pras minhas irmãs e pra minha mãe. Aí eu vou lá na casa da minha mãe já levar pra ela, né, esses recebidos. A Leia também tá lá, então eu já vou aproveitar também e já entregar o da Leia. E eu vou levar o da Laís também, que aí minha mãe entrega pra ela. Minha mãe direto tá lá na casa da Laís, né? Então é mais fácil pra ela entregar pra mim. Aí já vou levar esses recebidos pra elas, né? E vou mostrar lá um pouquinho pra vocês. Gente, cheguei aqui na casa da minha mãe, ó, já tá aqui. Ei, gente! Os meninos tá aqui brincando ali, ó, o Bernardo com a Cecília. Ai! Nada de briga. Aí eu trouxe o recebido pra ela aqui, ó, os dois pacotinhos dela, mãe, ó. Nossa, que isso, gente! Aí. Tô ganhando mais presentinho, nossa! Esse aqui é da Mariana e o outro é da Valéria. Valéria! Nossa, gente, que lindeza. Dona Cláudia, escrito aqui, o coraçãozinho. É, maior capricho. Embalado com carinho. E é mesmo, viu, gente? Olha que carinho. Vou abrir aqui. Nossa, gente, a gente fica emocionada, viu? Quando chega assim, presentinho pra gente, viu?
A gente não merece não, viu, gente? Tá. Olha isso. Toalhas umedecedoras de limpeza facial. Gente, olha, falar com vocês a verdade, eu tava procurando isso aqui pra comprar. É mesmo? Porque de vez em quando a gente passa um pós. É, né, pra tirar, uma, né? Uma base, e eu tava querendo isso aqui. Eu passo leite de rosa, não sei se vocês conhecem aí. Eu coloco no algodão e passo, mas eu queria achar isso aqui. E essa menina aí, ó. Nossa, que beleza. Adivinhou meus pensamentos. E é prático, né? Já prático vem lá em cima. Demais aqui pra você ver. Nossa, nossa, Mariana. Obrigada, menina. Tem mais coisinha aqui, tem, ó. Olha isso aqui, que veio hidratante. Sérum facial hidratante revitalizante. Oh, que chique. Passar no rosto também. Eu nunca usei não, gente. Vou olhar aqui o modo de usar. Com certeza deve ser muito bom, porque olha, ela enviou pra mim aí. Olha pra você ver que beleza, gente. Vou usar sim com todo carinho, viu, Mariana? Um batom. Olha, um brilho, né? Acho é, eu acho que é um protetor labial, deixa eu ver. Lip Balm. É tipo um brilho. É tipo um brilhozinho. Ah, tá, ó. Eu sou meia crua nessas coisas, gente, porque eu uso só o básico mesmo, né? Nossa, eu amei, viu, Mariana? Obrigada pelo carinho aí, tá, gente? A gente valoriza muito mais o carinho, sabe? Porque é tanta gente de todo lugar que tá mandando presentinho pra gente. A gente fica até sem jeito, né, Letícia? Nossa, eu fico muito sem jeito. Nossa. É muito carinho que a gente recebe. Eu abri um presentinho que a Laís me entregou de uma inscrita e agora vem mais. Nossa, gente, a gente fica sem jeito demais. Obrigada aí, gente, pelo carinho. Obrigada, Mariana, pelo carinho aí. Eu vou usar assim com todo carinho, tá? É da... Esse é da Valéria. Olha que linda. Ela é revendedora Natura e mandou pra senhora. Olha que lindeza. Nossa, Deus. Vou ver aqui, depois eu leio o que, é que ela escreveu, tá, gente? Tem uma cartinha aqui também. Olha, olha que carinho. Tudo na caixinha, gente. Olha que carinho. Com carinho, né? Pra mames. Pra mames de Valéria. Nossa, dá até dó, né, desmanchar o embrulho aqui, que tá tão bonito. Dá, dá mesmo. Dá dó, pra você ver. Caixinha. Com tanto cuidado, ó, cheio de durex. Tô até com medo de rasgar aqui. E o cheiro, gente, hein? Gente, que delícia. Creme pra pele, né? É, creme pro corpo, hidratante, de né? De algodão, gente. Eu gosto demais dessa fragrância. Nossa. Porque eu já vendi Natura por um tempo. É mesmo. E eu comprava muito algodão pra me usar. Eu gosto demais dessa fragrância. Olha, gente, uma hidratante e três sabonetes. Ah, eu vou usar muito, com carinho, viu? Esse sabonete é bom, né? Nossa, nossa, muito cheiroso. Bom. Ela aí, ó. A etiquetinha. que cheiro maravilhoso. Não, muito bom o cheiro, viu? Tá, nossa, vindo aqui. E aqui tem uma cartinha. Eu vou ler uma cartinha aqui, ó. Para mames, creme hidratante de algodão. Fragrância suave e confortável com notas florais. Prebiótica, fórmula inteligente. Que se adapta às mudanças da pele. Olha pra você ver. Mantendo-a nutrida. Isso, eu amo. Ela falou que ela gosta, né? Uhum. E espero que goste também. Eu gosto também, viu? Porque eu natura há muito tempo e eu gostava dessas fragrâncias tudo que você mandou. Espero que goste, né, também. Mames, muito obrigada pelos seus testemunhos de vida. Deus abençoe sempre. Eu que agradeço, Valéria, pelo carinho que você está expressando aqui nesse bilhetinho, nessa cartinha, e pelas coisinhas que você mandou. Fico muito feliz, não? Fico muito feliz mesmo. E é mais uma cartinha, gente, que eu vou guardar ali, porque ali tá, já tem várias cartinhas ali. Eu agradeço muito, viu? De coração, viu? Obrigada. Obrigada, tá? Valéria. Deus abençoe, viu? E multiplique pra você. Tem uns recebidos pra você e pra Cecília também. Ai, muito obrigada. A Letícia já tinha falado comigo que precisava me entregar e eu já tava esperando ela aqui pra me entregar, mas eu ia embora, né, gente? Nossa, gente, é igual elas falaram aí no vídeo, né? A gente fica super sem graça. Fica, a gente fica muito sem graça, né? Eu adoro ganhar, confesso, né, gente? Quem que não gosta? Eu gosto mais de dar do que receber. Não, eu gosto dos dois, eu confesso. Mas a gente fica sem graça. A gente fica. Geralmente a gente ganha, mas consegue dar também. Porque, né? Tipo e assim, é, né, Lé? Quem acompanha a gente já nos ajuda tanto, né? Sem mesmo saber, eles ajudam a gente demais. Então já é um presente ter eles ali acompanhando a gente. É uma forma muito linda, gente, esse carinho de vocês. Aí a Leia vai abrir lá no canal dela, gente. Então vocês acompanham a Leia lá. Vou deixar o canal dela aí pra vocês. Vocês acompanham ela lá. Tá na casa nova, apartamento, né, novo. Cheio de coisas legais. Vai ter decorações, várias coisas lá no canal dela. Então vocês correm lá. Comendo um bolinho de milho, gente. Delícia aqui que minha mãe fez. Olha só que delícia. Milho natural, né, mãe? É, natural. Olha, que delícia. Olha como tá bonito. Bem coradinho, gente. Olha.
Com um cafezinho, né? Tomar um cafezinho aqui agora e comer um bolinho. Acabamos de chegar lá na casa da minha mãe. Fiquei lá um pouquinho, né? Tomei um cafezinho lá com ela, conversando um pouquinho lá com a Ale, com minha mãe. E agora acabei de chegar aqui e vou finalizar esse vídeo pra vocês. Eu vou ali sentar na frente do computador agora pra editar o vídeo de recebidos pra vocês. E vou finalizando, né, esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de passar um pouquinho do nosso dia com a gente, de ter aí visto essa novidade do forno, toda que instala. Se você gostou, deixa um like, né, Bernardo? Se inscreve no canal pra não tá perdendo os próximos vídeos. Um beijo pra vocês, viu? Muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!